Olá, bom dia pessoal. Eu sou aqui com mais um vídeo. Espero que vocês curtam. Convido vocês para ficar até o final. Nosso bolo já tá passado chantilly. É chantilly norcal, é norcal chantimais e é sabor leite condensado com algumas gotinhas do rosa seco, corante da iceberg. Passo aqui. Passei com o bico A, que vocês podem ver aqui o nosso bolo todinho aqui, ó. Estou usando essa espátula comum, porque eu estou usando E esse aqui que é a minha começa espátula comum. Vou passar aqui em volta do todo o bolo. Ó, não posso chegar muito embaixo, porque daí tem o degrauzinho do prato. Mas depois embaixo a gente faz acabamento também, né? E a gente acerta. Feito isso, agora eu venho aqui com a espátula novamente e vou tirar todo o excesso aqui do nosso bolo. Eu passei com o chantilly, ó. Com a pontinha da espátula, vem aqui marcando todo o bolinho por cima, ó. Com a pontinha da espátula alisadora, vou marcar aqui todo o bolo, ó. Fazer um trabalhinho assim. Pode fazer com pincel. E agora, glitter. E aqui, olha aí o nosso bolo. E aqui tem glitter rosa holográfico, sugar art. Estou usando aqui um caninho. Caso você tire, é só colocar um caninho, só trabalhar de ponta cabeça. Bora lá! E o nosso brilho será aqui apenas, ó. E olha como fica esse efeito ainda fundinho também, ó. Com o bico 1M. Bora lá fazer um trabalho aqui na frente, ó. Como eu disse a vocês, eu gosto de fazer o acabamento. Conchas aqui no bolo. Bico 1M, Bricoflex. Chantilly norcal. E vamos aqui aos topper. Ah, o topper dela tem balão, mas deixa eu começar aqui com o nome dela, porque hoje é o dia da Cibele. Parabéns, Cibele. Deus te abençoe com muita saúde. Topper da nossa lojinha, Daniela, personalizados aí para você. Vou colocar pérolas também. Balão. E aqui eu vou pôr pérolas aqui na volta do bolo. Pérolas aqui para enfeitar, ó. E volto mostrando. Coloquei as pérolas aqui no bolo todinho. Aqui eu sigo enfeitando aqui o bolinho dela. Ai, sim, vamos enfeitar aqui. E aqui mais uma.
E olha aí, pessoal, o bolo aqui da Cibele, mostrando para vocês aí o resultado. Espero muito que vocês tenham curtido. Muito obrigada a todos que chegaram até o final, deixaram aquele joinha que ajuda muito o canal. Parabéns, Cibele, Deus te abençoe com muita saúde, abençoe toda a sua família, que Deus nos abençoe. Fiquem com Deus e até um próximo vídeo, pessoal.